Below drama, take what's yours, bitch. Vai, consegui de pegar as coisas. Então toma, nove. Como é? Ai, que saco. É bom. Tá com muito por fazer. E... Vídeo de fita, trilhões. Só pode, mano. Relaxa, relaxa. Deitei ele. Relaxa, relaxa. Só vamos salvar. Tá no quadradinho da escada. Vai por aí, vai por aí. Ele aponta ali, toma. Então toma. Ih, morri, rapaziada. Cara comigo, morri, morri. Já é. Já era, tropa, morri. Deitei, toma. Cara comigo, miou. Então toma, três. Deitei. Finalizei. Cara nas minhas costas. Gerei. Subi em cima da casa. Subi em cima das casas. Então toma três. E é burra. Calma, calma, relaxa, relaxa. Dá uma segurada aqui, ó. Pelo menos a gente viu. Tô ligado, tô ligado. Calma, relaxa, relaxa. Então toma três. Ih, rapaziada. Cara comigo, vindo do gás, ó, mano. Eu acho que eu vou deitar um e cair, ó. Deitei, caí. Ah não, meu kit. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo, mas se você gostou, então já deixa o like, mano, hein? Mano, eu tenho demência.